Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, mano, que a gente tá aqui pra mais um Nerd React. E dessa vez, o nosso amigão da vizinhança aqui, o Papyrus da Batata, mano, que faz os collabzinhos, faz o som também, ajuda lá no Iron Master. A gente começou a reagir ele porque ele é fora bagarai, né, gente? Convenhamos? Convenhamos, né? Enfim, mas antes... Peço assim, humildemente, mano, deixem um like, se inscrevam no canal. A gente precisa chegar aos 30 mil até dezembro deste ano, beleza? Então, dá aquela força. Gostou muito, mano, gostou muito. Mano, já manda pra um amigo teu. Não é só react que tem, tá, gente? Tem muito react todos os dias aqui. Mas tem livezinhas e outros vídeos boa da bagarada. Então, bora maratonar também. Quero ver comentários de todo mundo, hein? Enfim, oxi, é legal, né? Hoje a gente tá com rap do... Feedback do Ben 10, vocês sentiram saudade, mano. Enfim, então deixa muito like, se inscreve no canal e então bora pra tela de reactzera. Já estamos aqui, mano, só apertar o playzinho aqui, ó. Então, lembrando que o vídeo original, né, do Papyrus vai ser o primeiro link na descrição. Então vão lá, gente, se vocês não foram ainda, né, não conhecem o canal dele. E dá aquela força lá também pra fortalecer o canal dele e o vídeo, né, mano, pra ele continuar fazendo essas delícias pra nós. Então, bora lá. Edição em uma, ó. Feedback Tom. Ó, é Iron Master. Beat Max Master. Sensacional, mano. Caraca, mano. Vai splash? Caraca, mano. As perdas vão acontecer, temos que entender. Desculpa. Você não tem culpa. Temos que ser fortes. É o Iron agora, né? Só pode. Mas sem o feedback, o que eu vou fazer? Tem que notar que é só uma transformação. Porque o herói está em você. Da hora. Sensacional. Destruir tudo está por um triz, mas eu irei lutar. O final feliz. O universo criado, a sua face nada está bem.
Caraca, moleque. Gente, incrível, mano. Enfim, espero que vocês tenham curtido, mano. Olha, sensacional. Já deixa o like pro cara lá. O link vai estar na descrição, tá, gente? Lembrando, muito importante. Enfim, eu curti demais o feedback, né? O flashback. O Iron Master aí de Ben 10, né, mano? Não tem como confundir a voz do Iron Master e do Papyrus também. Eu achei muito da hora mesmo. Enfim, mais uma vez expandindo o Omniverse, né? Nos apps aí, o Rapverse, sei lá, mano. Enfim, então é isso, gente. Não deixa muito like. Valeu, falou e fui.